Faz mais um extra, né? Já fez um extra antes. Agora vai fazer mais um extra de novo. Decidiu não fazer aqueles upgrades pra K-47. E agora o Teco elimina o Wood, mas tem trocação. Lucas está por ali pra fazer a eliminação também em cima dele. O agora quase é pego pelo WP da equipe da INTZ. Dash, mas consegue recuar. E ainda tem essa LP na mão do History para casar um pouco mais de estrago. O Dash tá dentro do bomb site agora, tá na marcação por ali. O Lucas agora eliminado pelo Bobs. Veio rapidamente a marcação em cima dele pelo NIP. E o Dash dentro do bomb site agora vai ver o bracinho por ali. Vai ser eliminado pelo Felps rapidamente. O belíssimo transfer recoil. E o W1 também elimina o History. SM avança rapidamente agora. Felps acabou sendo pego ali agora no lado, dire... no lado esquerdo. Ele tá mirando do lado direito, não optou pelo. Mas arriscando muito esse armamento dele, né? Não tem problema, tem bastante grana ainda. Olha, vem agora a abertura em cima dele. VSM faz a eliminação agora. Vem de segunda eliminação. Mas por ali, Leo Monstre já encontra dois HS varados. E conquista o primeiro ponto. Por ali, teve que trocar a rápida. Por agora, uma VSM em cima do Teco. Pegou de costas. Isto também elimina o Léo Monstre por ali. E já vai se segurando, porque é 5 contra 2. É mais difícil. C4 vai se encaminhando para o bom estágio da A. Por aqui, a NTZ precisa de novo fazer umas eliminaçõezinhas para conquistar esse espaço. Jogando até agressiva na região da banana, mas não conseguindo capitalizar muitas eliminações. O Felps faz outra eliminação agora, Rapidamente, Felps de novo. Consegue outro HS. Tem que trazer um econômico na sequência e olha. O Wood já toma aquela machucada de HE. Muita machucada de HE por ali, Agora Leonstrá abre muito bem. Faz duas eliminações rapidamente junto. Um problema hein? O Woody vai esperando agora desse pá. vai naquele avanço um pouco mais lento. W fica na marcação também. Lucão faz eliminação. Agora vem W1. Uh, o faz, faz duas eliminações. Vai finalmente eliminado muito ruim para eles, né? Perderam muitos jogadores logo no começo, realmente ficou difícil trabalhar. E também, né? Um round armado ainda tá no dois, né? Mas enquanto isso, o time da NTZ vem de vitória. O Lucãozinho faz a abertura aqui rapidamente. Thech não consegue fazer nada por ali. O Thech consegue eliminar o seu LW também. O Thech vai sendo pego de ladinho. O Thech é o último jogador juntamente com o Léo Monstro, a dupla de irmãos. Vão ter que recuar. E ó, mais um roundinho já garante a vitória parcial do do mapa. Abertura. Se poucas ideias aqui. O round 100% armado por aqui, mas vai passando atropelando do fluxo, em cima da NTZ. Abertura de novo na nice. smoke na mão, não tem como. lucas vai dando terminação na abertura de novo do Felps e Lucãozinho para fazer mais uma. E sobrou apenas o Dash. Tem um pouco a situação no placar, porque já vai ficar atrás nessa primeira metade. Como eu falei antes, o toda da primeira metade ainda é da equipe do Fluxo. Mas o Dash, eu falei para vocês, hein? Pode mudar tudo e com a WP já faz a diferença. E uh, nessa banana, tentando esse para pro B. Olha frustrado. E só, olha. Dash conquista mais uma eliminação agora em cima do Lucãozinho. Dash recupera, agora volta um pouco. Mais atrás segura um pouco mais esse armamento e vsm espera também um pouco, já que tem ainda c4 para pegar no meio, no meio do jogo. Por ali, o dash nessa abertura pode encontrar o disparo. Por ali, é exatamente isso que acontece. O Woody vai sendo eliminado e o pegar ela para trazer ela para cá para tentar um round, né? Ou será que não? Não estão guardando, não? Rapaz, o cara guarda, não não tirar pelo menos um pouco de armamento. Que agora, deixa consegue fazer acertar um pelo menos do um time na perna. Por ali, o time vai passando. Não morre agora, VSM, porque se morrer, vai perder toda a economia que tinha na abertura! na mão, e o Teco na abertura contra o VSM! VSM! Naka não troca! Faz eliminação, agora consegue fazer isso muito bem. Teste vai fazendo um avanço por aqui, tentando fazer o um reposicionamento dentro do site da B. E conquista! mano. uma eliminação agora rapidamente no do VSM! Na verdade eu falei da A, é isso mesmo! Teste na abertura, Wood! Conquista, a eliminação! Bob está na marcação também, agora o tô smoke por ali. Esperando o momento de abrir o local de por cima da caixa. Faz eliminação! Apenas Léo Monstro e W1. E do outro lado, o Monstro vem. Ele faz a eliminação agora em cima do Wood, trocando. Kill aqui, kill por aqui. O Felps aparece também. Elimina mais um jogador. do W1 leva um varadinho pra ficar esperto. Faz uma eliminação agora em cima do Felps e fica aquele 2 contra 1, um mais W1 sem vida. Será que vai tentar isso aqui? É meio loucura. Isso ele faz eliminação. E aí temos o confirmado: décimo ponto. é ganhar 5 dólares de graça? Então entre agora no Skins Monkey, logo com seu Steam, utilizando o link da descrição e clique em receber gratuitamente 5 dólares. E pronto. Se você tiver skins que não curte mais no seu inventário, o site é perfeito para você trocar suas skins que já ou em skins novas do seu gosto. Você vai ganhar até 40% de bônus utilizando o cupom ARTS para suas trades e dar uma moral pro canal, né? Agora não perde tempo, bora farmar suas skins novas para fazer aqueles highlights insanos. E lembrando, todas as trades de fevereiro vão ocorrer ao sorteio exclusivo. Para participar, é só enviar um print da sua trade no meu Instagram. Tamo junto, guys, e vamos para o vídeo de hoje. Já tá rolando em avanço no meio. Aconteceu por aqui também. Vem avanço rápido, mas Bob já eliminou o Lucanze. Duas eliminações pra ele novamente. Agora sim, eliminado pelo o Lão o Monstro eliminar o Wood. Por ali o Felps troca com ele em sequência. em sequência. O W1 também vai pra baixo pelo Lucanze. São três kills pra eles no round ele quer o um quatro. O Teco tá lá na B e parece que tá caçando o Lucanze. Né? Ele vai avançando, pulando, eliminando sem dó e piedade. Felps. Essa abertura agora até contra ele vai avançando E vai round. ser MP9, rapaz! Bom, de qualquer forma, <laughs> eu gosto bastante desse armamento e quem não gosta é clubista! É isso! Vamos bora para <laughs> esse último falei. round então, já começou! Já tá com certo, viu? 4 contra 3 aqui, o W não conseguiu fazer essa eliminação ainda, mas teve eliminações importantes no round. O Fluxo agora começa um pouco o pé atrás, a MTZ conquista, então um pouco mais de espaço Esse roundzinho, mas vai sendo eliminado pelo Lucão, foi pego de costas agora, abertura por dentro da Smoke, não tem como, o Bob está pegando desde dentro do bombsite, o Woody elimina, o Lucão se aparece de novo e só sobra o Leo Monstro, vai caindo um por um da equipe da MTZ, o Fluxo abre o espaço, vem pro plant da C4 e é 40 segundos, é o último round, tem que tentar agora o Leo Monster, bora, é isso aí, clutch do Leo Monstro é hoje ou não é hoje? O um quarto pontinho aqui já dá um ânimo melhor para virar de TR, hein? Vamos ver se acordou TR no mapa do dia de hoje. abertura agora, conquista o primeiro HS rapidamente aqui. Vai fazer um pouco mais de avanço em cima do Lukas. Já foi de caixa. É um monstro. Vai tá passando por cima do feno agora, na carroça. Avançando um pouco melhor pra tentar ver se não Tem algum jogador ali no pixelzinho para encontrar. A Smoke vai se dissipando. E aí provavelmente vai ser pego de lado agora que fez barulho. Isso, nem precisou de ajuda. Faz eliminação. Doze. O apartamento, ele pode encontrar jogadores passando pelo meio ali. Mas ainda não quer abrir muito, Abriu agora para pegar um pouco mais de informação. O faz se faz sobre o Teco agora. Recua por aqui também. Consegue se reposicionar. Tem dois jogadores esperando por ele por ali. Mas tem avanço rápido também da equipe da NTZ pra dentro do bom site. O Felps de encontrar a cabeça do jogador passando com a C4. Não consegue fazer isso. Mas consegue outra eliminação também fervorosa por aqui. A C4 plantando a Agora em segundos. Final agora o avanço rápido. Vem tentativa de fazer o defuse. Tentativa de fazer o retake. Apenas o Bob sobrando. Tentativa de sobreviver com a finalidade de vida. Muito mais complicada. Mas ele consegue contra o muito perfeito por ali. Mas Wood! Não teve como! O Fluxo conquista o pistol round e faz o 13x3! MTZ pode levar vantagem nesse round aqui, hein? Exato, aí, é, NTZ que já começa na frente, né? Duas Jiggles, duas a casa e uma Galil. contraí três jogadores de M4A1S e. Hum. Opa, o MP9 já diminui a diferença. Hoje. O Woody. E o Wood agora não tá fazendo abertura por ali, mais uma eliminação para ele não conseguir encontrar, nem beliscou muito o Bobs. Então. Vai recuando. Na abertura de novo agora, o Wood tentou levar esse confronto e conseguiu. Conseguiu, tá na o Wood, hein? Conseguiu a eliminação também. O Teco agora nessa abertura do meio. Restruindo essa marcação também em cima do campanário. O Felps e o Teco vão ter que se confrontar aqui. Pra ver quem sai com a melhor. É uma deal contra o M4. Mas o Teco faz uma eliminação. Que é outro maravilhoso por ali. Achou que não tinha mais ninguém. O History troca com ele. É um 3 contra 2. Temos de entrar agora no bom site da B. O W1 vai fazendo uma abertura por aqui. Juntamente com o Dash. Vem Flash por cima agora. Tá dentro do escuro por ali. Mocado o jogador. Mas o elimina um. Mas logo em seguida é eliminado pelo W1. É 2 contra 1 um nessa abertura aqui. O W1 pode entrar na mente, hein. E ele vai fazendo isso. O Lucanus fica na marcação. Esperando agora o momento certo de aparecer. W1. Sabe que pode vir um jogador pelas costas, ainda fica naquela marcação, não avança. 21 segundos faltando na piscina, aparece o History, e aí é eliminação. 14 a 3. Do nip, a abertura vai acontecendo aos poucos. Agora tem um jogador na biblioteca bem posicionado por ali, mas o Teko vai renunciando, Eu Não quer nem saber. A abertura vai acontecendo por aqui. Tem alguns varadinhos de uso, mas não vai dar muito efeito. Vem pra cima, a Teco agora. Na abertura, não sabe junto, tá levando o tiro. Sabe que é por de algum lugar. Teco, o que, que é isso? Ele faz uma palíssima linda por aqui. O lucas vem na troca, agora vai fazendo eliminação. do o dos eliminação pra ele, veio descendo, não encaixa. Bobs! consegue fazer a eliminação, e fica aquele 3 contra 2, situação complicada, complicou muito na verdade agora para o Ntz por aqui, vem fazer a abertura agora aos poucos jogadores do time do Fluxo, são 3 para eles contra 2 da equipe do Ntz abertura agora da W1, consegue fazer um belíssimo varado pelo Smoke, e elimina o Wood, o Bobis se reposiciona, vai entrando no Bombsite agora da, no da, perdão, 10 segundos faltando, W1 consegue a eliminação em cima do VSM também, e apenas com o Felps sobrando, será que vai tentar, será que vai guardar, ele... Pode ir, tem jogadores miados por aqui, mas eu não. Tudo ver, bem, é, tá tudo bem. Tá tudo bem. Ele tá com o um passe livre pra isso. O Lucas agora faz uma eliminação importante. E olha, eu vou falar que ele tá com um o pra isso porque ele tá positivo, tá jogando bem, o muito. E VSM. Ah, VSM! Que é, que é isso, VSM? Conquista mais um abate agora. Ele tava tá ativo o Léo faz duas eliminações. Isso, quase que elimina o jogador Leo Monstro que passava por ali. Ficou por causa um estrago muito grande com isso. Felps. Tem a Semi-4 que estava na mão dele, a Herói, antes, mas foi eliminado. lá do outro lado, o History também trocou com ele. ele é o Leo o último jogador agora, não. Tem o um W1 ainda também. Na região da banana, W1 aparece faz eliminação em cima do History. léo contra o Lucanso por ali. E pegado de ladinho. E aí, Bom, tem que já tá rolando. Já tá rolando por aqui. O Lucanzo, dentro da Smoke, juntamente com o Felps, faz as eliminações rapidamente. Parando o fervor da equipe da MTZ. Que agora vai ter que optar pro um outro lado, já que não deu tão certo essa entrada do meio rápida. Leon nessa essa abertura aqui, esperou um pouco mais um pouquinho para fazer essa entrada. Aparentemente o Wood também tá na marcação. Na na mão. O Leo Monstro, se abrir em cima dele, pode dar ruim por aqui. Faz bem por cima. Acabou ficando seco. O Leo Monstro mais o Dash elimina o VSM. O importante é que conseguiu fazer a entrada no bom da B. Tem a abertura de novo. aqui, agora acontece? O Wood faz a eliminação, logo se seguida, trocar pelo Dash também novamente. Essas flechas aí sendo extremamente poderosas aqui pra segurar o avanço. Ah, ainda não tem o plant, os, três, os dois jogadores aqui, só o feo, Só o. Desculpa, só um o fica no bobear. Hum. E que estratégia, hein? Passada por outro lado agora pra região da piscina. Consegue, então, o plant da C4, a equipe da NTZ, e joga um bem posicionado. Na... Ah, eu para as costas, agora o deixa. eu ia falar que tá bem posicionado na banana. O History também, ele bem no W1. E temos então o que conseguiu? Ali passar, mas já teve passagem rápida também pra região do bombsite da tá? A. Ah, ali na. Olha o ele <laughs> também consegue eliminação. Se o deixa agora, C4 fica nos pés dele. Eu ia falar que tinha três jogadores na areia por ali. E a NTZ esqueceu a C4 lá atrás. Vem na rotação, quebrando a rotação, na verdade. Os jogadores da equipe do Fluxo. Eles conseguem fazer a abertura agora aos poucos. O Felps vem tentativa agora de fazer a eliminação. Consegue isso muito bem. O Favis consegue outra eliminação. E aqui, meus amigos, um minuto faltando. O Tec vai ter que fazer um milagre. Aos poucos períodos o momento, já ouve bastante barulho por aqui. Joga aquela smokezinha pra tentar fazer a passagem rápida. Olha a abertura do Teco dentro da smoke. Faz a eliminação em cima do VSM, Teco! Os fãs do jogo, fãs do, do, do CSGO, pra gente tá maravilhoso isso aqui. A abertura agora do Wood. Consegue encontrar muito bem o disparo. Consegue recuar também sem levar nenhum beliscão por aqui. E fica na vantagem agora do aqui equipe do Fluxo. Eles conquistam o espaço. A B vai sendo recuada pela LTZ. E a abertura agora o Teco. Tá nessa tir tir tiraria louca. Pra tentar pegar o colo do varado por ali, mas tá em cima no cima do flowerpot da A. Lucãozzi vem flash por cima agora. Na verdade é era Smoke, vem flash agora novamente pra acontecer a entrada. Lucãozzi faz eliminação agora em cima do flowerpot. mas tem troca rápida. Acontecendo também do outro lado. O Luke Santos faz eliminação apenas do W1 pra salvar isso de novo. Vai ser complicado. Ai, w Não consegue a primeira eliminação. O Felps penaliza o jogador. E temos então 16x8, 1x0. Vamos entrar então, depois eu aperfeiço esse. Esse meu jargão, mais um jargãozinho encontrado aí. O Wood, agora tentativa de segurar um pouco mais essa passagem no meio, que vinha os jogadores rapidamente pela Ancient. Bobs, bem na abertura, agora espera um pouco mais. Na rampa da B vai sendo estourada por ali agora. Ele vai conseguindo fazer o plant da C4 dentro do garrafão. E o Teco vai segurando. Na rajada por ali, não consegue encontrar o disparo. da 1 troca com ele. Felps. E o Woody consegue as eliminações rapidamente. Ele é um monstro. Ele troca com o Felps. Via aquele 3 contra 2. Tem jogadores agora segurando-se muito bem na região do rato. Vai fazer uma voça no escuro. TSM na abertura em cima do Dash faz eliminação. Apenas um o Leo sobrando. Ou sobrava. O Woody elimina. O fluxo conquista o pistol round. Utilizado Opa. pela equipe. De que chuva de granadas foi aquela ali em cima. O VC ainda faz uma eliminação. Consegue por ali. O Wood na rosquinha vai fazendo uma eliminação rapidamente em cima do W da boca do fundo. E o Woody tenta virar rapidamente pra entrar de novo na rosquinha. Acabou não conseguindo fazer isso muito bem. O Bobs agora tem que fazer outra eliminação. Acabou não conseguindo encontrar os disparos ainda com 100% de certeza. E aí fica aquela situação de 1x0. Mas um 4 contra 3 pegado aqui. Onde o Fluxo pode levar esse round. O Bobs. Avança agora o Lucão e com que eliminação. Lucão duas eliminações pra ele. O Lucão tá realmente patinando na partida e na série. Acho que o CSGO tá em dia. E VSM elimina o Bobs pela Smoke. Temos 2x0 confirmado. O Fluxo vem. Né? O... O... <laughs> tem Não tem o como ter mais round. Dessa velocidade. VSM agora na abertura por ali fazer uma eliminação rapidamente por dentro da Smoke, duas eliminações na saída dos jogadores vão ser uma atrás da outra. O w finalmente elimina o VSM. E fica aquele 4 x 3 já com um dano. Veloz e fervoroso para cima da equipe da NTZ. O Leo se a passagem por ali agora. O History na marcação por ali. Acabou não tendo a opção de ir pra frente. Mas o History pegou um jogador das costas aqui, hein? Tem a opção, faz jogar isso agora com muita velocidade por ali. Vai fazer outro tiro. E W1 conquista mais duas eliminações, hein? W1 faz 3K agora. O Wood já viu o jogador passando por ali. com o C4 agora. Ele pode chegar pelas costas e fazer um round pra equipe. do um fluxo de novamente. O Woody na abertura faz um, faz dois. E aí? Pra tentar se juntar com o seu time no meio e tentar realmente. Fazer rumar pro plano. Nossa, e a trocação aconteceu agora na, rapidamente na rosquinha. Por ali o Ritro vai aparecer de novo, fazendo eliminação. O Ritro novamente ele vai fazendo a abertura e conquista no bracinho. As eliminações com tranquilidade. O Bobs, que seria um grande destaque, se eu tivesse perdido toda a sua equipe aqui, ele vai fazendo a rotação, vai entrando na rosquinha agora. Por trás. E Bobs na abertura. A History elimina ele. Uma tem ali. galil ali na mão do Léo Monster contra Fubai do Fluxo. Que tem muito forte. A Galilão vai cantar. Vamos ver descobrir isso aqui. Dentro do partido agora faz a eliminação por aqui rapidamente. A equipe da NTZ. Tem History de novo na segurança. Faz duas. Três. Não encaixa a terceira. A Teco elimina ele muito bem. Ainda se segura. Fica na marcação, agora... mas agora finalmente eliminar o Teco... É complicada a situação aqui, hein? Jogo difícil. Tem marcação novamente. De novo, agora a tentativa de rotação por dentro agora do mapa. Eles vão fazer um avanço. Vai, volta, vai, volta. Se agora finalmente vai indo pro chão. Eles vão sendo plantado, é virou um 2 contra 2. Acho que é a primeira vez que a gente vê um, um, um jogo. Um round onde um a NTZ chega muito próximo de conquistar o um roundzinho por aqui. É um contra um agora. Eles podem conquistar o um primeiro, depois do pausa que veio muito bem para fazer mudança total na mentalidade dos jogadores. Felps fica é na C4 jogando pela primeira vez. A experiência vai cantar muito aqui. Pode ser um grande diferencial. O Felps jogador internacional, ele sabe muito bem o que tá fazendo. O clique é direto, ele vem pro defenso e conquista o set! A abertura, agora nessa região do meio de novo. O L vai sendo explorado por aqui. Os jogadores da equipe da NTZ vão fazendo esse avanço rápido e vem o Wood de novo no meio. Da tá Smoke HS e simplesmente rasga o Teco. E, aqui, olha e olha ele, o Bob, olha o Bob. Hum, Marotadíssimo ele ali, né? Bob Z, Lucãoz também eliminado pelo monstro. Agora o monstro ganha essa troca em cima do Lucãoz. Importante, o eliminar elimina agora também. O Ristro aparece na mina do Bob Z. E aí temos então o round se desenhando bem por aqui. Mas virou um 2 contra 2. Eram 3 contra 2. A equipe da podia fechar mais um. Vai chegando cada vez mais próximo de fechar. E cada vez melhor vem a situação para a equipe da conquistar esse primeiro pontinho. Temos, e então, a NTZ consegue muito plant, né? O AK? Realmente, é, quase todos os rounds foram. Teve plant sim. Olha, exatamente! Dash home disparo por ali. O Flames conquista a segunda eliminação. Tinha por isso que eu tinha comentado. Não tá mudando muito o fato de ter amamentos aqui a equipe da INTZ. Stews VSM já abre muito bem o round agora, fazem duas eliminações. A gente tem a equipe do fluxo dominando muito bem. Essa região do meio... W1... Abre agora em cima do VSM... Faz eliminação... Wood vem de novo... No avanço... do marote... Conquista mais um... E aí apenas dois jogadores sobram... Não tem NTZ... É Dash e W1... O fluxo realmente Não. é um equipe muito forte... A gente sabe que a experiência deles é gigantesca... A gente comentou... Né... Desses três jogadores que é pra ficar de olho de cada lado aqui... Mas... Tá fazendo um brilho... A equipe inteira... A gente, e o VSM... Tem que esperar o jogador vir por cima. W não tá lá por cima agora. O Wood, nessa abertura, pode ser diferente. se VCM consegue fazer a eliminação por ali. Acaba errando o disparo mais uma vez o Dash. E o, o Wood quase que consegue cobrar o AWP da equipe da NTZ. O Dash vem por cima agora novamente. Por ali, conquista a eliminação. Espera um pouco mais. o Dash agora finalmente elimina o Wood. olha. Oh, é, rapaz. Oh, olha a pedra! Tomou. Pedrada. Tô, a pedrada, pedrada né? É, aqui é, realmente. 9, então, a 0 com já um cheirinho de 10 aqui pra equipe do fluxo. Vamos conquistando então. <laughs> o swap, o sweepzinho perfeito, né? O Bobs. Vai na abertura agora contra o Felps. Por ali tentou até dar aquele reage, mas não conseguiu muito bem. Nos últimos dois segundos do round, não tem muito o que fazer. É décimo ponto para a equipe dos Fs. E aí a gente vem. Então naquele avanço já maroto, o Lucão se abre muito bem nele, faz a determinação em cima do Bombs agora também, e aí já tem a decaída. Eu acho que tá faltando mental aqui, viu? Sou Falta, não, queria falar, não. Tá faltando Falta. mental aqui por parte da equipe da NTZ, eu acho que foi muito abalador, né? Aquele último mapa da inferno, hum. e este aqui tá sendo também uma complicação. Estão entrando com a cabeça baixa, e eu acho que no CSGO, quando a gente chega no nível do CSGO é, de altíssimo nível, né? Que a gente, como a gente tá vendo aqui as duas equipes, o mental também importa muito. Então. Com a NTZ aqui falhou um pouco nisso. E, claro, né? É sempre importante manter a conversa entre eles. E isso aqui tá sendo mostrado claramente, né? Os medos, às vezes, erros de bala, treme um pouquinho, mas assim. Eu também teria medo de jogar contra o Phelps, <laughs> o Woody, o e o Risto e o VSM, entendeu? Exato. Eu também teria medo. Então, assim, é entendível, é super natural e é uma coisa que tem que ser naturalizada mesmo, sabe, porque é um jogo complicado para os meninos que estão entrando na NTZ não faz muito tempo, eles têm uma história realmente bonita também que acompanha os garotos de perto, no Twitter principalmente, então a NTZ vai passando por essa situação agora de 10 a 0 mas ao mesmo tempo a gente sabe o potencial deles sim, deixa de essa eliminação mas o round já acabou agora, é 11 primeiro ponto vem para a equipe do Fluxo Exato, né? Foi o que então, você falou. E aí, realmente, as coisas andam muito rápido, opa! né? Olha aí! Ah, toma, então! Um W1 já começando com a pedrada ali ao som. Qual é o nome daquele cabeça de gelo, né? É, saudades dessa época aí. Ele <laughs> com rasta, é isso mesmo? <laughs> Ele mesmo! E deve -me vir essa abertura do meio Olha do fundo. Olha a pedra! É Olha a é pedra, é, exatamente. Vou de, nessa marcação do meio ainda. 1 um minuto e 10 faltando. Os jogadores estão no meco aqui, com uma M4 agora que recuperou do VSM, que fez aquele avanço. E o Dash que vem com o do então Da última vez a gente viu o Dash salvando esse momento e fazendo o round no último mapa. Aqui pode, pode ser a mesma coisa. E pode ser o primeiro deles, e o isso agora vai ser queimando. Agora rapidamente vai fazer uma movimentação para dentro do site da Aki, abertura! Não conquista o um espaço suficiente, Kirill. Queria... Encaixa duas belas, duas pedradas ali no VSM e logo na sequência no History. Hum. Caramba, até o Felps w. foi. Até o Felps foi, rapaz. Aí fizeram a feira, inclusive, né? O time da NTZ faz o plant, faz a feira. Puxa, aqui, 3 M4. Isso é importante. O Yuri agora na abertura faz a eliminação sobre o aqui. Tem até uma tentativa de <laughs> eliminação pelo WB também. O Uri joga aquela molotov ali pra tentar parar um pouco mais. É o Istro conquista. Então, a eliminação sobre o W1 também. Tirando um pouco mais de vantagem. O Bobs vai tentar encurralar agora o Risto. E vem a Smoke no chão também pra parar. Então, essa molotov. Bobs na abertura no canto direito. Nossa senhora, que tiro do history! VSM também elimina o um Leo Monster. E aí, Dash tenta ver aquele avanço. Visualizou o jogador, mas a bola top caiu primeiro que antes que ele percebesse. E botou a meia no jogador, mas ainda não conseguiu eliminar. Dash abertura, novamente, VSM. 2 HS, região meio B. E o Wood já ouviu. Vai ter rotação dos jogadores ali. Agora o VSM elimina o Leo Monster que vinha pelo meio na região do L ali. O Wood tenta fazer o varadinho. de com pouquíssima vida. 25 apenas por cento da sua HP. O Teco. Mas esse 4 vai pro chão. São 40 segundos agora pro Defuse. E vem a equipe do Fluxo tentar. Será que vai tentar ou vai guardar? Vai tentar ou vai só impedir a saída dos jogadores? Que acho que é isso, hein? O né? faz a eliminação agora em cima do W1. Tentativa de novo de abertura por aqui, o Felps. Segura um pouco mais de tempo. O tempo vai ticando por aqui. São 20 segundos agora pro Defuse da C4. O deixe ainda na abertura vitória o jogador, mas acaba errando o disparo. O VSM hoje conquista também. Apenas o Teco sobrando dentro do santuário. Vai ter que fazer um milagre. Tem pouquíssimo tempo agora. Fica no The Fuse, na abertura VSM. Na abertura VSM! E aí o presencial vai ser no final de fevereiro. E amanhã teremos as semifinais e a grande final que acontecerá mais à noite, o Lucão se conquista essa eliminação aqui agora, em cima do Léo na abertura de Lucão você não consegue fazer a troca em cima do Bob Z, mas o importante é que abre um pouco mais de espaço nesse rato, 4 contra 4, tentativa de abertura do Dash ali nesse, nessa ladeira, a rampa do B, e o History acalma um pouco mais o jogo agora, o Felps... Olha, curioso, falar? o Wood que tá de Alpe não é o History, viu? Nesse round, aí trocaram aí as, trocaram. as jogadores, os jogadores. Trocaram, né? Trocaram. History... Ainda fica naquela abertura. É interessante, eles trocaram isso mesmo. E, e aparentemente, acho que desde o começo do round eu não vi muito o Ristro de AWP nesse, nesse mapa aqui. Eu vi um pouquinho, mas eu não vi tanto, assim. Né? É, interessante. curioso aí. Fica aí interessante a curiosidade pra você que tá assistindo. Olha. E a abertura agora do Ristro e Felps também. Meu Deus do céu, o que, que é na função isso? Tá com suporte ao Monster. Já vai avançando É o um Monster nessa né? abertura agora. Pode fazer eliminação com o E pega C4 passando por ali. Teco também elimina o Felps. Agora numa nova linha que precisava... E temos o a tentativa de abertura. Agora a VSM tá por ali, marcando também conquista. A tentativa de pegar a C4 e recupera a equipe do fluxo agora para plantar ela no chão. São 40 segundos pro defuse 5 contra 1 um agora. É apenas o VSM e ele troca com um, mas logo em seguida já é eliminado. Temos então confirmado o pistol round pra NTZ. É o ele... começo, é o nesta tipo de abertura agora do Cano. Faz eliminação agora, rapidamente por ali. Não tem mais nenhum jogador. VSM também encontra W1, elimina o Wood, W1 de novo no VSM. Faz duas K pra ele agora por enquanto. Dois jogadores daquela região do altar ali. Vem Smoke no chão. O Histri precisa abrir para pegar uma noção de os jogadores. Por aqui na abertura, vem tentativa de eliminação. Histro consegue, mas ele não consegue. Segunda eliminação ainda. O Felps na abertura. O defunto acontecendo! O Fluxo com o que Vamos que pode ser o fechamento do nosso embate aqui agora. Poderemos ter o último round por aqui. É duro, mas é verdade. O Fluxo vem no 15 ponto agora para conquistar. Então, o Teco viu o jogador por ali. avanço rápido do Wood aqui pra tentar fazer a eliminação. Conquista o Lucanze em cima do Teco. O Felps também elimina o W1. Apenas 2 contra 4. 4 contra 2. O Bombs está se avançando no meio. Pode fazer a eliminação aqui rapidamente por aqui. Mas ele também é eliminado pelo Felps. E apenas o Dash. O Dash tem um sonho, o sonho tem o Dash, e aí nessa abertura do meio, o Felps abre nele e finaliza. Temos 16x3, é fim de pau por aqui, 2x0 na série. O Fluxo se classifica para a semifinal Tirar e irá enfrentar.